Dona Inês. Pois não. É, a gente quer abrir essa matéria aqui no Riacho dos Machados. Estamos aqui na ministra José Américo de Almeida. Sim. Que hoje, pela câmera mostrando aqui, tá feio, tá cheio de mato. Os barrancos estão já quase, alguns locais estão invadindo as casas, mas isso aqui tem prazo para terminar, não tem, Dona Inês? Eu creio que sim. Esse lado nosso também já está contemplado com a licitação e logo, logo eles já estão vindo para cá. E a senhora, como uma pessoa que eu considero a nossa madrinha aqui, entendeu? Eu sempre falo que a senhora é o mascote aqui da turma, entendeu? Porque a senhora, com essa idade toda, ajudou a fazer essa rua, carregou terra, fez um monte de coisa. Eu queria que a senhora falasse o seguinte, qual o sentimento que a senhora tem depois de mais de 25 anos essa obra está saindo? Aí eu agradeço a Deus primeiramente, né? Porque nós estamos nessa batalha há muitos anos. Mas tem fé em Deus de ainda pisar nesse asfalto com dignidade. Porque a luta é grande, mas nós vamos vencê-la. E a senhora está muito contente com essa obra, Dona Inês? Estou feliz, graças a Deus. Não está nem acreditando direito, não, né? Não acredito. Não está nem acreditando. Não. Eu digo não está acreditando assim que está saindo, porque é uma coisa tão maravilhosa. É. Porque foram tantas promessas, tantas brigas, entendeu? E agora a gente vê a obra saindo, a gente fica, meu Deus, será que é verdade? É. Quer dizer, é uma dádiva, né, Dona Inês? Com certeza. E a senhora, vai cortar a fita com a gente, com não o maior prazer da minha vida. Vou andar de carriola, que meu marido vai me carregar. De carriola aqui no asfalto. Eu tenho algumas pessoas aqui que são pessoas estratégicas no Riacho dos Machados hoje. E ao longo dessa caminhada vocês vão conhecer. E a Dona Inês é a nossa mascote, é a nossa madrinha e a pessoa que vai estar com a gente cortando a fita. Parabéns, muita pedisco aqui. Nós pagávamos caminhão para fazer isso aqui, nós esparramamos com enxada isso aqui. Eu sei. Dona Inês, eu quero pisar no asfalto junto com a senhora. Se Deus quiser. E quero creio ter a senhora que Deus nos dá vida e junto nós com passamos, a gente. Obrigado por ter a dádiva de ter conhecido a senhora, porque a senhora é a pessoa que, quando eu não estou bem, ela que faz a minha bateria ser carregada. Obrigado, Inês. Um abraço. Outro. Obrigado. Que Deus nos ajude.